preparar para o pouso.
Chegamos em Guarulhos, aeroporto, Governador André Franco Montoro. Agora são 11 horas e 10 minutos, horário local. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e só fume nas áreas permitidas.